is not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one. Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tô aqui iniciando mais um vídeo pra este canal. Hoje é terça-feira, 27 de junho. Tô aqui na parte da tarde, exatamente 15 para as 3. É, gente, tô tentando terminar uma rotina dessa terça-feira. E assim, tô sumida. E já quero pedir desculpas, né, pra quem me acompanha aqui, pra quem é inscrito do canal. Quase um mês sem vídeos. Gente, eu não vou me alongar muito, talvez, né, se ainda nesse vídeo der, eu sento e converso um pouquinho com vocês. Mas se caso não, é assim. Vou explicar um pouco pra vocês. Acho que vocês já pegaram um pouco do jeito da Thalita. Eu sou muito calejada de muito tempo, né? E assim, gente, quando eu tô ansiosa, eu sou um pouco egoísta. Eu gosto de me virar sozinha. Aí eu prefiro me excluir. Aí eu fico quieta, tá, gente? Eu não ligo pra ninguém, eu não levo problema pra ninguém. Porque a maioria das vezes que eu levei algum problema pra alguém, deu-se um incêndio. Então, hoje em dia, por sanidade mental, eu vou e fico quietinha, tentando colocar as minhas ideias em ordem. Mas assim, gente, não tá acontecendo nada. Já adianto a vocês que assim, ó, aqui em casa tá tudo bem. Os corres de todos os dias, as contas que deixam a gente maluca, as coisas não estão fáceis. Nem todos os meses as coisas fecham. Eu continuo trabalhando, tá, gente? Com a graça de Deus, continuo conquistando as minhas coisinhas junto com o meu maridão aí que me apoia em tudo. Mas assim, são coisas aleatórias, né, que a gente carrega pra vida. Enfim, nada assim que tá me abalando, me atingindo. Não tive problema com ninguém, gente. Reforço, não tenho problema com ninguém, tá bom? Mas eu fiquei um pouco ansiosa esses dias e eu não tava muito à vontade de pegar a câmera e gravar conteúdo. Aí eu prefiro ficar um pouco mais quietinha. Esse é o meu traço tóxico. Graças a Deus, hoje é o único deles, tá? Há um tempo atrás não era esse tipo de traço, gente. Eram traços horríveis, né? Mas assim, graças a Deus e a buscar a Deus e agradecer por tudo, a gente vai evoluindo como pessoa, né? E procurando ser cada vez melhor. E eu creio que eu tô na melhor fase, assim, da minha vida como pessoa, como ser humano, vendo certas coisas e largando pra lá. E só me preocupando mesmo comigo, com a minha família, né? E em viver bem aqui dentro da minha casa. Mas aí fiquei quase um mês sem gravar conteúdo. Eu já agradeço. Deixa eu arrumar aqui o bololô. A todas as mensagens de carinho que vocês mandam e perguntam o que tá acontecendo. Mas é isso, gente. Eu não vou me alongar muito, porque eu nem gosto. Eu acho um assunto chato, né? Ficar vindo aqui falar, ah, porque eu tô ansiosa, porque eu tenho depressão. É isso, gente. É a vida normal, tá? Então fiquei esse tempo sem gravar conteúdo. Mas hoje me senti assim, não sei porquê, motivada a compartilhar um pouquinho aqui dessa tarde, né? Finalzinho de tarde pra quase comecinho de noite com vocês, porque eu tenho que deixar essa casa organizada ainda hoje. Então, já na parte da manhã, arrumei cama, lavei banheiro, as meninas estão em casa, limparam o quarto delas. Agora eu tenho que dar uma limpada na sala, tenho que pôr uma ordem ali na copa. É mais uma organização, uma limpezinha. Creio que não é uma faxina, tá, gente? Vocês viram aí que eu já comecei pelo meu quarto, tirando aquele pozinho que você procura e todos os dias tem. Mas é mais uma rotina do dia a dia. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Agradeço novamente, de todo o meu coração, a todas as mensagens que eu tenho recebido, que tem sentido falta aqui dos vídeos. Thalita, você não tá fazendo vídeos pra motivar a gente, mas é isso, tá? Meu traço tóxico é esse, gente. Quando eu não tô bem, em vez de eu sentar aqui e ficar falando porcaria, que essa é uma versão não atualizada da Thalita, eu prefiro ficar em paz, ficar zen,
cuidando aqui da minha família, cuidando da minha casa, porque, gente, eu amo cuidar da minha casa, da minha família. É assim, é muito mais do que no começo, quando a gente constitui família. Com os anos a gente vai percebendo quanto é prazeroso cuidar da nossa casa, pelo menos pra mim, vou falar de mim, tá? Vou falar sobre mim. Prazeroso cuidar da minha casa, cuidar da minha família. A gente tá bem. Estamos na luta aí que todo brasileiro acho que tá, né? Pra conquistar suas coisas, mas sempre na honestidade, sem querer nada de ninguém. E é isso. E eu já contei com vocês. Deixa o like nesse vídeo. Se você chegou aqui agora e não é inscrito, se inscreve aqui no Lar da Thalita, vem fazer parte da nossa família. Creio que agora nessa retomada, que seja firme, a gente não vai ter muita ordem de horário, de dia, enfim, gente, conforme for dando, eu vou me sentindo à vontade para gravar, eu vou gravando e vou compartilhando aqui com vocês, tá bom? Então hoje, assim, é rotina mesmo, as meninas estão em casa, inclusive, gente, estão com a rinite atacada. Semana passada, terminou no domingo, a festa aqui da minha cidade, a gente levou elas num dia só, no sábado, e bastou para atacar a rinite. Mas, assim, isso é quase, quase que certeza, né? Porque é frio, né? Estamos na época do inverno. É terra, uma poeirinha brava, mas é uma vez só no ano e a gente acabou. Gente, eu dava para gravar tanto conteúdo legal, mas eu não compartilhei com vocês, tá? Mas assim, a gente vai ter muita coisa legal, vamos em muitos lugares legais, vamos conquistar muitas coisas e eu tenho certeza que eu vou estar legal para compartilhar com vocês, tá bom? Então é isso. Agora eu vou. O que que eu vou fazer? Vou lá para a copa e para a sala e vou levar vocês comigo e vocês continuem aqui mais este dia aqui no Lar da Thalita. E assim, gente, como eu falei para vocês, vou compartilhar minha rotina, não vou ficar vindo aqui dando muitas explicações, tentando explicar para vocês que tem coisas que a gente nem explica, a gente só vive, né? Sobre o meu repentino sumiço, o meu repentino aparecimento, mas é isso, tá? Espero de coração que vocês gostem de mais um vídeo aqui do canal, depois de tantos dias sem. E continuem nesse dia aqui comigo, tá bom? Então é isso. Simbora pra mais um dia, mais uma tarde aqui no Lar da Thalita. Vem aqui. Falei pra vocês, já erguei as coisas aqui do quarto. Aqui é chão. Novidade, né, gente? O meu tripé que no último vídeo tinha quebrado, que eu falei pra vocês. A Rafa e a buzina. É vida real, gente. Como que eu gravo? Como que eu gravo? Empresta aqui só um tico. Só deixa eu só gravar, depois você continua. Só um tico. Contemos o apito da criança, gente. É vida real. Aqui tá o tripé. Passei Tech Bond e passei um cadinho de fita isolante, gente, porque ele tá novinho. Gente, funciona ring light, funciona tudo. Só essa parte aqui, ó, que quebrou. E essa molinha aqui, que é só encaixando assim o celular, porque ela voltava e a molinha estourou, né? Mas dá pra usar de boa, tá, gente? Meu celular eu acho que é pesado. Esse tripé eu comprei na Shopee. E assim, gente, eu não vou comprar outro tripé agora, então é o que temos, né? Aí aqui eu já vou dar uma limpada no chão. Aqui o quarto das meninas. Vocês estão vendo que as paredes continuam da mesma maneira, é isso, tá? Quarto das meninas, elas já limparam, ó, trocaram a roupinha de cama. A Rafa, a gente tá dormindo no bercinho dela, inclusive aquilo ali é a leite. O ruim é isso, né? Que ela quer mamar no berço e suja. Eu coloquei esse lençolzinho ontem. Mas ela dormiu a noite toda aqui no berço. Com a graça de Deus, primeira noite deu super certo. A gente tá firme de novo pra ela dormir no quartinho, né? Junto com as meninas. Aí aqui também é chão. Esse ventilador hoje é dia da Isa lavar ele. Aqui, ó, tem que passar um paninho no chão do banheiro. Ó, a Rafaela passou ali naquele banheiro. Porque eu já lavei de manhã. Tá bem cheirosinho, mas aí, ó, pisa lá, pisa cá. Vou só acabar passando um paninho. Não, eu tô usando pra gravar. Como é que eu vou te dar? Aí aqui eu vou dar uma organizada nesse cantinho do café. Assim, só passar um paninho mesmo assim por cima. Aqui tá a Isa. Oi, filha. Melhor falar oi, filha. A Isa tá fazendo um leite aqui. Já tá em casa de férias. Agora nós aguentamos assim. O que que nós vamos bolar aqui de comida? Eu já não sei. Porque é o dia inteiro, né? A sala tá assim, pelada, gente. Tirei todas as coisas que tá lavando. Vou dar um faxinão aqui.
Pra deixar bem limpinha, bem gostosa, sabe? Tirei o tapete, porque esse tapete é uma luta, gente. Fica mais lavando do que limpo, porque aqui tem terra no quintal. Ali eu vou organizar depois, tá uma bagunça. A cozinha tá assim, ó. Nesse grau. A Gabi já lavou a louça do almoço, mas ficou um resto de louça, uma coisa ou outra, que eu vou acabar colocando em ordem aqui eu mesma, tá? Eu não vou exigir muito das meninas, não, porque elas estão de férias, tem que aproveitar, né? Então, elas fazem o básico, me ajudam no que podem e eu vou repassando. E aqui na lavanderia, tem que dar uma organizada também, tá? O tapete, tô lavando roupa. Tá tudo bem bagunçado, mas vai ficar tudo organizado como. Vocês vão aqui comigo, né? Então, agora o que que eu vou fazer? Eu vou organizar essa copa, vou colocar vocês no tripé e vamos chegar ao pau, porque eu ainda tenho que lavar os tapetes, gente, dar uma limpada no quintal também, tudo hoje. Então, precisamos ser ágeis, né? Então, deixa eu colocar vocês aqui pra gente continuar. Back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Together, even if we tried, we'd be stuck here forever. So try not to hold me down, feel alive.
drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. I love you. I put your favorite song on just to... Gente, ó, dei uma organizada aqui nas coisas. Só uma catada mesmo. Aí onde eu caprichei mais foi aqui na sala. Gente, aqui na sala suja demais. E como eu falei pra vocês, eu vou lavar o tapete, né? Aí arrastei o sofá, aspirei só. Nem passei pano, gente. Esses dias eu lavei aqui a seca, que eu não gravei vídeo. Mas eu vou ficar evitando por causa desses pezinhos do sofá. Que é assim. Esse sofá aqui, olha, ó. Tá com a gente muito tempo. Então, desde o pezinho até o estofado, a gente tem que estar sempre vigiando, né? E se eu começar a jogar água, esses pezinhos vão inchar. Vai acontecer igual o pé da cama ali, ó. Vai arregaçar tudo. E depois, eu tenho que mostrar pra vocês aquela capa do box ali que eu não mostrei, né? Que foi, olha, gente, uma das melhores aquisições que eu já fiz. Então, eu só aspiro, tá? Eu empurro ele. Inclusive, a trava da frente dele quebrou. Tem que parafusar de novo, porque são duas travas, né, pra encaixar os dois. Uma ali da frente acabou quebrando. Ela já veio meio bamba, né, o dia que eu e o senhor fomos desencaixar, que ele foi com muita estupidez, assim, pra desencaixar. Ainda na hora eu até falei pra ele, ó, vai quebrar. E acabou que danificou. E da gente ficar usando,
Acabou que ela se soltou, mas aí o Leandro, quando ele tiver um tempinho, ele vai arrumar, tá? Então agora eu vou vir aqui passando o meu paninho. Hoje eu vou usar esse aqui, que é o Sanol. Tava num precinho muito bom, gente, na compra que eu fiz esse mês de junho. E aí eu trouxe, porque ele é 2 litros, rende demais. E eu tinha um resto daquele outro verdinho, né, que eu gosto muito, que... Ah, eu esqueci o nome dele. Que ele também é muito bom, né? Aí eu falei, ah, vou pegar o Sanol esse mês de lavanda. Tudo que é de lavanda eu gosto, gente. E ó, super aprovado. Tem um na cor de rosa também que é bem gostosinho, sabe? Acho que da próxima vez eu vou pegar dele. Mas aí eu vou colocar aqui, né? Esse é limpa e desinfeta, né? E perfuma. Eu vou colocar aqui na água com meu paninho, né? Vulgo toalha velha. Ou melhor, toalha velha, vulgo paninho. E vou passar aqui no chão. Já aspirei, gente, toda a casa. Como eu falei pra vocês, é uma catada, né? A santinha. Santa Maria. A Maria do reboco. Eu não te aguento. Vai guardar esse batom, Isabela. Dá pra Isabela esse batom. Hein? Aí aqui na cozinha tá assim, gente. Ferviu uma aguinha. E coloquei dentro da minha garrafa de café. Tô perdida aqui, gente. Pra ver se ela segura mais. Oi! É seu batom? Era, né? Seu batom? Ah, era, né? Mas não, porque você já estragou tudo. E eu. É. É. Não, é meu. Devolva. Me devolva. Devolva. Agora. Leva lá pra Isa guardar. Tá numa sujeira, a gente tava brincando. Ela já tomou uns 2 banhos hoje, já sujou umas 5 trocas de roupa. Tava lá brincando no, na terra. Vitamina. Aí desconsidera esse carregador aqui, né? Que esse celular meu aqui tá daquele jeito. Aí, gente, eu fervi uma água e coloquei dentro dessa minha garrafa, porque pra ela ver se segura um pouco mais a quentura. Eu andei fazendo isso e realmente tem segurado mais, porque vocês sabem que essa garrafa minha é bem velha. Toma aguinha. Vou pegar. Deixa eu pegar uma aguinha aqui pra ela, gente. Pera aí. Só a aguinha. Olha a cor da roupa. Tá aprovada? Tá boa essa aguinha? Tatu. É que eu tava falando, gente. E tem dado certo, né? Daqui a pouco eu vou fazer um cafezinho. Aí aqui, gente, ó. Dei só uma organizada. Eu tô precisando dar uma faxinada na cozinha, mas não é hoje, tá? É só mesmo catar. E coloquei um pãozinho de queijo pra assar pra gente tomar um café da tarde. Gente, eu tô tomando café além do normal na minha vida, porque Maria das Tardes me dá dor de cabeça. Oi! Aí, gente, eu vim falar com vocês. É muito fio, fica me chamando toda hora. O que foi, Gabi? Mãe, empresta aquela escumadeira com cabo. O que você tá fazendo? Vou ir na fuga. Gabi tá na casa da Bárbara. Aqui do lado fazendo bolinho de chuva. Deixa eu pegar aqui, gente, pra ela. E assim, eu tô tomando muito. Essa minha gaveta. Eu tô tomando muito café. Eu descobri, tipo assim, eu tenho quase todos os dias dor de cabeça. Quando eu tô com dor de cabeça, se eu tomar um cafezinho, melhora, gente. Então o trem tá um pouco pior. Filha, sai desse sol, Rafa. Ó, Gabi, a gente passa aqui, ó, pelo buraco do teletransporte. O Lê vai tampar isso aí, gente, porque senão vai danificar a estrutura do muro, né? Mas aí que eu tava falando, eu vou passar um cafezinho, né? Porque eu tô a doida do café. Mas tem uma coisa que eu quero muito comprar, gente. Sabe aquelas cápsulas? Olha, sempre arrumando esses cabelos. Sabe aquelas cápsulas reutilizáveis que vendi na Shopee? É que eu não lembro. Eu vou comprar uma. Pra quando eu quiser fazer o café, eu fazendo essa maravilhosa. Porque assim, ó, a gente tem, né? A maravilhosa, a gente até usa, mas nem tanto. Porque na época do frio, a gente toma muita bebida, né? Eu gosto bastante das bebidas da cafeteira. A gente gosta dessas daqui, ó, que vocês estão vendo. Uma vez eu comprei vários cafés, mas, gente, não tem café igual o coadinho ali, ou no coador de pano, ou no Melita. Porque eu era muito assim. Contra o Melita. E depois que eu provei, a gente só tá usando papel Melita, né? O coador de papel Melita. É outro, pra mim, minha opinião. É o tipo de café. Então eu vou comprar aquela cápsula, né? Quando eu lembrar. Pra quando eu quiser, eu vou lá e faço só um pouquinho pra mim. Não precisa ficar coando aquele monte de café.
Mas ontem eu coei uma garrafa de café que eu fiz pão. E a próxima vez que eu for fazer pão, eu vou compartilhar com você, gente, que é o pão que o Lê faz. E como agora é férias e as meninas vão estar em casa e essas meninas têm uma fome, eu vou ter que pôr todas as receitas do YouTube possíveis e imagináveis em prática. Então elas vão estar o dia todo dentro de casa, né? E aí eu falei, eu vou tentar fazer pão. E deu super certo, gente. Aí ontem eu passei um cafezinho à tarde, que eu fiz o pão. Aí tomamos tudo. E hoje de manhã também passei outra garrafa de café. Tomamos tudo e tá ali, sem nenhuma gota de café. Então vou passar um cafezinho daqui a pouco pra gente comer aqui de cafezinho da tarde. Mas enquanto isso, eu vou passar meu paninho aqui no chão, porque eu tenho que lavar meu tapete e dar um jeito nesse quintal que tá pura terra, gente, pura terra. Aqui em Santa Fé tá... é inverno, né? Tempo seco. Então vou colocar vocês aqui no tripé mais chique do YouTube. Vocês continuem aqui comigo, não desanima não. Já nós vamos tomar um café e comer um pão de queijo. Pra continuar assim, ó, firme no propósito. Simbora, deixa eu colocar meu desinfetante aqui. E cuidar da vida. Vocês vêm comigo. I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in. Every morning after feels the same. I know I only have myself to blame. For drinking way too much, I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. Na casa, tudo organizado. Vocês viram que a caixa de som veio pra cá, né? É, coloquei ela aqui porque lá na sala tá o espaço muito restrito, gente. E eu acho que tem muita informação lá. E ficou uma mão de obra pra abrir o sofá, né? E a gente quer, quando junta os cinco, tem que abrir todo o sofá pra caber todo mundo. E aí ela ocupa um certo espaço. O Lê vai amar, né? Que eu tô usando ela pra, pra colocar as roupas que estão ali pra passar. Aqui são umas roupinhas de desapego, tá? Que eu tenho que doar. E ali é algumas cobertinhas, alguma coisa que fica dentro desse cesto. Gente, esse cesto tá todo torto, assim, da Rafa, sabe? Ficar brincando com ele. Aí limpei aqui todo o chão. Tá bem cheirosinho aqui, gente.
Ficou bem limpinho, né? Aqui o quarto das meninas também. Tá sem o tapete porque eu coloquei pra tá lavando. Mas, ó, elas trocaram roupa de cama. A cor hoje foi a cinza. Caminha da Rafa também, que agora ela tá aqui fazendo parte do quarto agora. Se Deus quiser, pra nossa segunda noite vai dar tudo certo. É, tudo bem limpinho. O chão ficou bem limpinho. E ficou bem gostosinho aqui o quarto delas. Aí, vindo aqui o meu banheiro, que eu falei pra vocês que eu já lavei hoje mais cedo. Aí eu só passei um paninho aqui mesmo, gente, porque pisa lá no sujo e pisa aqui no limpo, né? Aí tá assim, ó. Lavei toda a parede, tudo, gente. Eu tiro tudo, vocês já acompanharam, né? Então ficou bem limpinho e amanhã que eu vou dar uma lavada na roupa. Tô esperando juntar mais. Aqui também esse cantinho ficou bem limpinho. Eu trouxe essa jiboia pra cá, gente, por quê? Eu tô com os planos de comprar um... Deixa eu explicar pra vocês. É planos, planos. De comprar um suporte, aí pegar um micro-ondas e colocar ali na cozinha em cima de um suporte. Pegar esse cantinho do café, passar aqui pra essa bancadinha e eu vou pedir pro Lê tentar de novo arrumar essa porta, gente, porque essa porta, nossa, me irrita. Mas é assim mesmo. Tanto essa porta quanto as gavetas ali, vocês sabem que são todas quebradas. E aí colocar esse micro-ondas no suporte ali, né, por enquanto, passar o cantinho do café pra cá e pegar essa planta e colocar aqui, gente, nesse aparador. E deixar assim, né? E depois reformar as paredes. Profetizando sempre. Pra ficar bem legal, gente, só o aparador aqui, tá? Eu acho que vai ficar super legal. Eu amo o meu cantinho do café, mas ele tá muito apertadinho, sabe? Então eu acho que aqui como aparador vai ficar melhor. Então por isso que eu já trouxe ela aqui pra ver se ela se adapta, né? Porque aqui é mais escurinho. Aí que já organizei tudo, tirei aquele pó... Dei, né, aquela catada que eu falei pra vocês. Aqui o sofá. A Isa já tá aqui. Essas capinhas estão assim porque eu tô lavando, gente, as que eu gosto de colocar aí. Então, estão molhadas. Vou pôr, só amanhã. Então, o sofá tá peladinho. Aí, aqui, eu tenho que lavar o tapete agora, que eu vou lavar. Eu peguei o aparador que tava aqui e coloquei ali. Uma aqui. Esses dias, os gatos andaram pulando. Quase quebrou minhas coisas que estavam ali. Então, antes que quebra, eu já coloquei de assim. Esteticamente falando, não ficou super legal, não. Mas como a gente vai fazer várias ampliações, várias coisas aqui em nome de Jesus, a gente vai se adaptando e conforme for dando, a gente vai fazendo as melhorias, né? Então vai ficar ali agora com as minhas coisinhas. Aquelas duas plantas ali não estão combinando muito, mas na hora que eu arrumar um cantinho pra aquela ali, eu mudo ela de lugar. Porque essa daqui demorou muito pra vir aqui, gente, então não tenho coragem de tirar. E a hora que o tapete estiver limpo, amanhã eu coloco tudo no lugar e arrumo a sala. Mas tá tudo limpinho, tá? Chão limpinho. Cheirinho tá ali na tomada. Ó, outra visão aqui. E aqui na cozinha tá tudo organizado. Essas assadeiras estão aqui porque eu tô assando, finalizando o pãozinho de queijo. Já vou pôr água do café pra esquentar ali na minha chaleira. E vou passar um cafezinho. Aí aqui tá assim, ó. Coloquei esse tapete. Gente, eu tenho 3 jogos de tapete de cozinha com esse. Esse mais 2. Mas eu só gosto desse. Não sei se vocês são assim. Eu gosto desse, eu acho que ele combina. Eu gosto do modelo, não sei. Aí eu vou ter que fazer, né? Desse mesmo modelo de outra cor, gente, pra mudar um pouco. Mas eu só uso esse porque é o que eu gosto, tá, gente? Eu até troco, mas fica um dia, dois, eu já volto esse pro lugar porque é o que eu gosto. É igual os tapetes da porta do banheiro. Eu gosto daquele ali, dos dois. Desse, então, com amarelo. E do que tava ali, que eu pus pra lavar, que eu já lavei, tá no varal. Então, vermelho. Eu acho que combina super ali. E eu tenho, gente, muito tapete. Mas eu só uso os mesmos. Ó, muito tapete. Não sei se vocês são assim. Então, a cozinha tá organizada, né? Tem alguma coisinha ali. E já vou passar um cafezinho. Agora, olha isso aqui. Eu queria, gente, aprender. Limpar aqui. Sem desgramar tudo aqui. Porque olha essa lavanderia que regaça. É um regaço. Então, vou colocar vocês ali no tripé. Já vou começar a organizar. Aí, assim que o pãozinho de queijo estiver assado, eu vou passar um cafezinho assim, ó, rapidinho. Pra dar mais ânimo pra gente continuar aqui, tá bom? Então, vamos ali pra aquele tripé. Terminar essa faxina, pelo amor de Jesus. Lonely, I am finally home at last.
blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. This is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Let's go outside. The snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I'm making plans. What we're gonna do? I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk, and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh.
while, we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you, with you. I spend this day with you. Mm-hmm. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more. Need you here. More than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you